Fala galera, tamo aí pra mais um vídeo. E no vídeo de hoje, vou estar mostrando aí o aeroporto que eu fiz, né? A pedido de alguns inscritos aí. Então, vamos sem mais delongas mostrar aqui, né? O nosso aeroporto. Pra nossa cidade grande aí, o Big City. Aqui é onde você vai deixar a pessoa ou vai chegar de táxi, né? Pra você se deixar aqui na porta e entrar diretamente pro aeroporto, certo? Aqui, já temos aquela sala que mostra da onde estão saindo os voos e quando vai chegar, né? Aí você senta aqui e aguarda. Logo aqui à esquerda, temos um banheiro bem pequeno. Mas dá pro gasto, né? Acho que dá pro gasto. Subindo aqui, temos tipo uma sala de espera, barra biblioteca, né? E aqui também temos outras televisões aqui pra gente saber dos voos. E logo aqui do lado, a gente tem uma praça de alimentação aí. E aqui dentro dá pra entrar, ó. Tem aqui o fogão a lenha. Vou mostrar aqui, peraí. Aqui também tem. E lá do outro lado também. Aí aqui tem essa vista bonita aqui, ó. Peraí, vamos mostrar melhor dali. Que é a visão da pista de decolagem, certo? Agora vamos lá para a pista de decolagem mesmo. Vamos seguindo o caminho aqui, ó. E vamos lá. Chegando aqui, já estamos na pista de decolagem. Aqui nós temos um avião mais ou menos aí, né? Não muito bonito, mas também não muito feio. Um avião mediano aí. Opa, o que foi isso? Apertei errado. Aqui tá um avião. E galera, eu não fiz a parte de dentro dele porque eu tô corrido aqui pra fazer as construções e acaba que não dá tempo de fazer um negócio bastante grande, não, bem grande. Então eu fiz um mediano aí. Vou subir um pouquinho mais pra vocês verem a pista de decolagem inteira. Galera, se vocês gostaram dessa construção, já vai deixar um like aí, hein. Eu tenho mais um aviso pra dar, ó, que é esse aqui. Aqui, galera, vai ser um hotel que um inscrito pediu. Então eu já marquei aqui e logo logo vou começar a construir, certo? Eu já até comecei fazendo a base aqui. E logo pra lá, ó, ali tá a SHP, porque vai ser o shopping ali, galera. A pedido de outro inscrito. Então, galera, não pensem que só porque eu demoro eu não vou fazer a construção que vocês pediram, certo? Eu tô tentando fazer todas, mas eu sou só um, cara. Não dá muito tempo pra me fazer todas de uma vez. Então, com o tempo a gente vai soltando as construções, certo? E vai ter de outros. Vai ter decorando a Torre dos Titãs também. Vai ter outro tipo de vídeo aí também. Então é só aguardar, certo? E é só isso. Se vocês curtiram, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal se não for inscrito. Ative o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E é só isso. Falou e fui.